tenta fazer no Brasil e nunca dá certo. Fazer marshmallow na fogueira. Atenção. Calma nessa hora. Peraí, deixa eu colocar a mão com a esquerda. Atenção. E 1, 2, 3, 4, acabou! Acabou! Ó, que espetáculo! Agora tá ventando um pouco aqui. Aline, Júlia, Pascal, todo mundo tentando fazer, só o Pascal conseguindo.